Colina. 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 Expressar. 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 Possivelmente. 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 Personalizadas. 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 Campanha. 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 Grau. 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 Possível. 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 Lista. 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 Estrutura. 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 Vista. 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 Colina. Colina. Expressar. Expressar. Possivelmente. Possivelmente. Personalizadas. Personalizadas. Campanha. Campanha. Grau. Grau. Possível. Possível. Lista. Lista. Estrutura. Estrutura. Vista. Vista. Talento. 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 Tempestade. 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 Montanha. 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 Grosso. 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 Grosso.
Droga. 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 Médico. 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 Propiedad. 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 Gramática. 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 Machucar. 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 Entrada. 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 Talento. Talento. Tempestade. Tempestade. Montanha. Montanha. Grosso. Grosso. Droga. Droga. Médico. Médico. Propriedade. Propriedade. Gramática. Gramática. Machucar. Machucar. Entrada. Entrada. Através. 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 Talvez. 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 Acordado. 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 Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Tratar. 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 Manga. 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 Receoso. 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 Público. Público. Público.
público. Escriturário. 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 Providenciar. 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 Através. Através. Talvez. Talvez. Acordado. Acordado. Muito pequeno. Muito pequeno. Tratar. Tratar. Manga. Manga. Receoso. Receoso. Público. Público. Escriturário. Escriturário. Providenciar. Providenciar. Silêncio. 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 Espaço. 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 Dificilmente. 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 Devo. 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 Corrigir. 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 Trigo. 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 Reduzir. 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 A fronteira. A fronteira. A fronteira. A fronteira. Morto. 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 Repolho. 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 Silêncio. Silêncio. Espaço. Espaço. Dificilmente. Dificilmente.
Devo. Devo. Corrigir. Corrigir. Trigo. Trigo. Reduzir. Reduzir. Fronteira. Fronteira. Morto. Morto. Repolho. Repolho. Céu. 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 Relação. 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 Arrumado. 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 Sem. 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 Demora. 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 Salve. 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 Dúvida. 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 Ferramenta. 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 Obedecer. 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 Marca. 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 Céu. Céu. Relação. Relação. Arrumado. Arrumado. Sem. Sem. Demora. Demora. Salve. Salve. Dúvida. Dúvida. Ferramenta. Ferramenta. Obedecer. Obedecer. Marca. Marca. Tarefa.
Tarefa. Tarefa. Tarefa. Básico. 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 Difundido. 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 Inferno. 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 Relaxar. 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 Respeito. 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 Especialmente. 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 Aceita. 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 Facto. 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 Nunca. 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 Tarefa. Tarefa. Básico. Básico. Difundido. Difundido. Inferno. Inferno. Relaxar. Relaxar. Respeito. Respeito. Especialmente. Especialmente. Aceita. Aceita. Facto. Facto. Nunca. Nunca. Difícil. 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 Cérebro. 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 Soldado. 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 Surpresa. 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 Surpresa.
Ordem. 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 Subir. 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 Conquistar. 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 Rico. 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 Prática. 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 Ferver. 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 Difícil. Difícil. Cérebro. Cérebro. Soldado. Soldado. Surpresa. Surpresa. Ordem. Ordem. Subir. Subir. Conquistar. Conquistar. Rico. Rico. Prática. Prática. Ferver. Ferver. Semelhante. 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 Nós. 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 Marinha. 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 Confortável. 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 Visão. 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 Onde? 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 Peça. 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 Examinar. Examinar. Examinar.
examinar, bate-papo, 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 objetivo, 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 semelhante, semelhante, nós, nós, marinha, marinha. Confortável, confortável, visão, visão, onde, onde, peça, peça. Examinar, examinar, bate-papo, bate-papo, objetivo, objetivo, suceder, suceder. Suceder, suceder, querida, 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 união, união. União, união, já, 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 comparecer, comparecer. Comparecer, comparecer, rocha, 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 universidade, universidade. Universidade, universidade, charme, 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 preparar, preparar. Preparar, preparar, menor, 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 suceder, suceder. Querida, querida, união, união,
Já. Já. Comparecer. Comparecer. Rocha. Rocha. Universidade. Universidade. Charme. Charme. Preparar. Preparar. Menor. Menor. Maçante. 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 Temperatura. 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 Consertar. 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 Pertencer. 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 Folha. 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 Tender. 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 Conduzir. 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 Polo. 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 Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Semente. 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 Maçante. Maçante. Temperatura. Temperatura. Consertar. Consertar. Pertencer. Pertencer. Folha. Folha. Tender. Tender. Conduzir. Conduzir. Polo. Polo. Assim sendo. Assim sendo. Semente. Semente. Momento.
Momento. Momento. Momento. Consultório. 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 Futuro. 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 Superfície. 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 Decidir. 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 O suficiente. O suficiente. O suficiente. O suficiente. Até. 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 Ilha. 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 Honesto. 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 Masculino. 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 Momento. Momento. Consultório. Consultório. Futuro. Futuro. Superfície. Superfície. Decidir. Decidir. O suficiente. O suficiente. Até. Até. Ilha. Ilha. Honesto. Honesto. Masculino. Masculino. Balanço. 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 Senhor. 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 Resultado. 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 Amizade. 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 Amizade.
Maravilha. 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 Desapontado. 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 Que vale a pena. Que vale a pena. Que vale a pena. Que vale a pena. Lavanderia. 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 Jornal. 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 Problema. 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 Balanço. Balanço. Senhor. Senhor. Resultado. Resultado. Amizade. Amizade. Maravilha. Maravilha. Desapontado. Desapontado. Que vale a pena. Que vale a pena. Lavanderia. Lavanderia. Jornal. Jornal. Problema. Problema. Departamento. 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 Significar. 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 Lacuna. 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 Agulha. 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 Apertar. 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 Pressione. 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 Empresa. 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 Calor. Calor. Calor.
Calor. Ou. Educar. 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 Departamento. Departamento. Significar. Significar. Lacuna. Lacuna. Agulha. Agulha. Apertar. Apertar. Pressione. Pressione. Empresa. Empresa. Calor. Calor. Ou. Educar. Educar. Vela. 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 Clima. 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 Trimestre. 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 Complexo. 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 Servir. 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 Comemoro. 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 Frase. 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 Parece. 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 Tímido. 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 Século. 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 Vela. Vela. Clima. Clima. Trimestre. Trimestre.
complexo, complexo, servir, servir, comemoro, comemoro, frase, frase, parece, parece, tímido, tímido, século, século, diário, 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 meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, dívida, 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 ativo, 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 muito, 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 início, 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 costa, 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 militares, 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 doença, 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 templo, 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 diário, diário, meio ambiente, meio ambiente, dívida, dívida, ativo, ativo, muito, muito, início, início, costa, costa, militares, militares, doença, doença, templo, templo, igual,
Igual. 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 Sombra. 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 Acho. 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 Picante. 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 Impressionar. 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 Comércio. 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 Preço. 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 Ninguém. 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 Razão. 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 Carteira. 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 Igual. Igual. Sombra. Sombra. Acho. Acho. Picante. Picante. Impressionar. Impressionar. Comércio. Comércio. Preço. Preço. Ninguém. Ninguém. Razão. Razão. Carteira. Carteira. Enganar. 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 Milhão. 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 Sofra. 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 Juventude. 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 Juventude.
aparecer, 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 debaixo, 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 março, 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 nação, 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 tribunal, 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 cebola, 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 enganar, enganar, milhão, milhão, sofra, sofra, juventude, juventude, aparecer, aparecer, debaixo, debaixo, março, março, nação, nação, tribunal, tribunal, cebola, cebola, feliz, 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 antigo, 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 viagem, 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 criou, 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 solto, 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 lindo, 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 nenhum, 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 concha, concha, concha,
concha, guía, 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 efeito, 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 feliz, feliz, antigo, antigo, viagem, viagem, criou, criou, solto, solto, lindo, lindo, nenhum, nenhum, concha, concha, guia, guia, efeito, efeito, excelente, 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 desenvolve, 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 sentir, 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 em linha reta, em linha reta, em linha reta, em linha reta, lidar, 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 caridade, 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 personagem, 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 lançar, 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 documento, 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 arco, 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 excelente, excelente, desenvolve, desenvolve, sentir, sentir,
Em linha reta. Em linha reta. Lidar. Lidar. Caridade. Caridade. Personagem. Personagem. Lançar. Lançar. Documento. Documento. Arco. Arco. Promessa. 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 Vizinho. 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 Escavação. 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 Inimigo. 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 Rápido. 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 Junte-se. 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 Reclamar. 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 Mente. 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 Sentindo-me. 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 Exército. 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 Promessa. Promessa. Vizinho. Vizinho. Escavação. Escavação. Inimigo. Inimigo. Rápido. Rápido. Junte-se. Junte-se. Reclamar. Reclamar. Mente. Mente. Sentindo-me. Sentindo-me. Exército. Exército. Curioso.
curioso, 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 queimar, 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 queimar. Área, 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 cução, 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 cução. Escopo, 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 salgado, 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 salgado. Anunciar, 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 confiar em, confiar em, confiar em, confiar em. Realizar, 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 realizar. Cultura, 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 cultura. Curioso, curioso, queimar, queimar, área, área, cução, cução. Escopo, escopo, salgado, salgado, anunciar, anunciar, confiar em realizar, realizar, cultura, cultura, em dobro, em dobro, em dobro, em dobro. Roubar, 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 que diz respeito, que diz respeito, que diz respeito, que diz respeito. Aceitar, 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 aceitar,
Segue. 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 Capaz. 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 Estúpido. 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 Culpa. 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 Enquanto. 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 Certo. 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 Em dobro. Em dobro. Roubar. Roubar. Que diz respeito. Que diz respeito. Aceitar. Aceitar. Segue. Segue. Capaz. Capaz. Estúpido. Estúpido. Culpa. Culpa. Enquanto. Enquanto. Certo. Certo. Produzir. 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 Justa. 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 Costumeiro. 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 Multidão. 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 Valor. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Proteger. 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 Desejo. Desejo. Desejo.
Desejo. Partida. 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 Capítulo. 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 Produzir. Produzir. Justa. Justa. Costumeiro. Costumeiro. Multidão. Multidão. Valor. Valor. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Proteger. Proteger. Desejo. Desejo. Partida. Partida. Capítulo. Capítulo. Dentro. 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 Exceto. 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 Conversação. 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 Mastigar. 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 Surdo. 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 Célula. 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 Elétrico. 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 Ninho. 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 Diligente. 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 Carpinteiro. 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 Dentro. Dentro. Exceto. Exceto. Conversação. Conversação.
Mastigar. Mastigar. Surdo. Surdo. Célula. Célula. Elétrico. Elétrico. Ninho. Ninho. Diligente. Diligente. Carpinteiro. Carpinteiro. Salto. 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 Forma. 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 Registro. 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 Travesseiro. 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 Lei. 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 Preguiçoso. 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 Ansioso. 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 Dúzia. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Perigo. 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 Salto. Salto. Forma. Forma. Registro. Registro. Travesseiro. Travesseiro. Lei. Lei. Preguiçoso. Preguiçoso. Ansioso. Ansioso. Dúzia. Dúzia. Além disso. Além disso. Perigo. Perigo. Lama.
lama, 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 realçar, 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 realçar. Melhor, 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 embrulho, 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 embrulho. Fundo, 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 romântico, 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 romântico. Emprestar, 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 coragem, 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 coragem. Concurso, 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 castelo, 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 castelo. Lama, lama, realçar, realçar, melhor, melhor, embrulho, embrulho. Fundo, fundo, romântico, romântico, emprestar, emprestar, coragem, coragem. Concurso, concurso, castelo, castelo, com. Perfeito, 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 chuveiro, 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 chuveiro. Areia, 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 areia,
Prêmio. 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 Equilibrar. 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 Comunidade. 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 Vermelho. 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 Adolescente. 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 Lógico. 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 Com perfeito, perfeito, chuveiro, chuveiro, areia, areia. Prêmio. Prêmio. Equilibrar. Equilibrar. Comunidade. Comunidade. Vermelho. Vermelho. Adolescente. Adolescente. Lógico. Lógico. Corredor. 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 Amedrontar, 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 chão, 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 chão. Sentido, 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 ladrão, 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 ladrão. Hospedeiro, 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 quadro, armação, quadro, armação, quadro, armação, quadro, armação. Deserto, deserto, deserto,
deserto, aventura, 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 perder-se, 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 corredor, corredor, amedrontar, amedrontar, chão, chão, sentido, sentido, ladrão, ladrão, hospedeiro, hospedeiro, quadro, armação, quadro, armação, deserto, deserto, aventura, aventura, perder-se, perder-se, raiz, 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 pote, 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 riqueza, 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 culpado, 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 gigante, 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 ganho, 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 faz, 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 exercício, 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 necessário, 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 remédio, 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 raiz, raiz, pote, pote, riqueza, riqueza,
culpado, culpado, gigante, gigante, ganho, ganho, faz, faz, exercício, exercício, necessário, necessário, remédio, remédio, unha, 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 ainda, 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 cancelar, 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 poema, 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 desafio, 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 caloroso, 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 dobrar, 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 louco, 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 explicar, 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 convidado, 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 unha, unha, ainda, ainda, cancelar, cancelar, poema, poema, desafio, desafio, caloroso, caloroso, dobrar, dobrar, louco, louco, explicar, explicar, convidado, convidado, alma,
alma, alma, alma, poder, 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 poder. Um negócio, um negócio, um negócio, um negócio. Interesse, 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 interesse. Propósito, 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 palácio, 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 palácio. Despertar, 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 taxa, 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 taxa. Erro, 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 rabo, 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 rabo. Alma, alma, poder, poder, um negócio, interesse, interesse. Propósito, propósito, palácio, palácio, despertar, despertar, taxa, taxa. Erro, erro, rabo, rabo, orgulhoso, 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 orgulhoso. Trabalhos, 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 prejuízo, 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 prejuízo. Duas vezes, duas vezes, duas vezes, duas vezes,
solitário, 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 solitário. Quando, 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 quando. Vaso, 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 vaso. Discutir, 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 discutir. Estranho, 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 cego, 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 cego. Orgulhoso, orgulhoso. Trabalhos, trabalhos. Prejuízo, prejuízo. Duas vezes, duas vezes. Solitário, solitário. Quando, quando. Vaso, vaso. Discutir, discutir. Estranho, estranho. Cego, cego. De fato, de fato, de fato, de fato. Dividir, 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 dividir. Perdoar, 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 perdoar. Companheiro, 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 companheiro. Rota, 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 rota. Todo, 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 todo. Ataque, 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 ataque. Experiência, experiência, experiência,
experiência, luta, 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 em vez de, em vez de, em vez de, em vez de fato, de fato, dividir, dividir, perdoar, perdoar. Companheiro, companheiro, rota, rota, todo, todo, ataque, ataque. Experiência, experiência, luta, luta, em vez de, solteiro, solteiro. Solteiro, solteiro, solo, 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 adicionar, adicionar. Adicionar, adicionar, confundir, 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 apesar, apesar. Apesar, apesar, imagina, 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 região, região. Região, região, amplo, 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 lá, lá. Lá, lá, funcionários, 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 solteiro, solteiro. Solo, solo, adicionar, adicionar,
confundir, confundir, apesar, apesar, imagina, imagina. Região, região, amplo, amplo, lá, lá, funcionários, funcionários. Algum lugar, algum lugar, algum lugar, algum lugar, padronizar, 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 padronizar. Atrás, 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 nível, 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 nível. Liberdade, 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 tosse, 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 tosse. Importam, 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 aposta, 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 aposta. Polo, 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 fluxo, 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 fluxo. Algum lugar, algum lugar, padronizar, padronizar, atrás, atrás, nível, nível. Liberdade, liberdade, tosse, tosse, importam, importam, aposta, aposta. Polo, polo, fluxo, fluxo, lixo,
lixo, lixo, lixo, sair, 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 sair. Em outro lugar, em outro lugar, em outro lugar, em outro lugar, trovão, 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 trovão. Plano, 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 peso, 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 peso. Bocejar, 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 ansioso, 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 ansioso. Capitão, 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 comprimido, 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 comprimido. Lixo, lixo, sair, sair, em outro lugar, trovão, trovão. Plano, plano, peso, peso, bocejar, bocejar, ansioso, ansioso. Capitão, capitão, comprimido, comprimido, fio, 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 fio. Classificação, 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 anjo, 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 anjo. Física, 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 física,
compartilhar, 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 história, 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 história. Inteligente, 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 operar, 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 operar. Solta, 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 solta. Graduado, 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 graduado. Fio, fio, classificação, classificação, anjo, anjo, física, física. Compartilhar, compartilhar, história, história, inteligente, inteligente, operar, operar. Solta, solta, graduado, graduado, vantagem, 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 vantagem. Voz, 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 exemplo, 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 exemplo. Adiante, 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 em voz alta, em voz alta, em voz alta, em voz alta. Amostra, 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 névoa, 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 névoa. Grande, grande, grande,
grande, falhou, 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 pele, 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 vantagem, vantagem, voz, voz, exemplo, exemplo, adiante, adiante, em voz alta, em voz alta, amostra, amostra, névoa, névoa, grande, grande, falhou, falhou, pele, pele, cibonete, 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 vários, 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 farinha, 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 mobília, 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 legal, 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 recuperar, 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 contato, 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 conectar, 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 arma, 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 levantar, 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 cibonete, cibonete, vários, vários, farinha, farinha,
Mobília. Mobília. Legal. Legal. Recuperar. Recuperar. Contato. Contato. Conectar. Conectar. Arma. Arma. Levantar. Levantar. Envergonhado. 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 Adulto. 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 Evitar. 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 Elogio. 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 Asa. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Perceber. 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 Resposta. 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 Aluno. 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 Bastante. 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 Envergonhado. Envergonhado. Adulto. Adulto. Evitar. Evitar. Elogio. Elogio. Asa. Asa. Desenho animado. Desenho animado. Perceber. Perceber. Resposta. Resposta. Aluno. Aluno. Bastante. Bastante. Deliberar.
deliberar, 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 comunicar, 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 comunicar. Remover, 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 remover. Aldeia, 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 aldeia. Honra, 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 honra. Cansado, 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 cansado. Reparar, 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 reparar. Planeta, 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 planeta. Verdade, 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 verdade. Revista, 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 revista. Deliberar, deliberar, comunicar, comunicar, remover, remover, aldeia, aldeia. Honra, honra. Cansado, cansado. Reparar, reparar. Planeta, planeta. Verdade, verdade. Revista, revista. Real, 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 real. Educado, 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 educado. Brilho, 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 brilho. Experimentar, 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 experimentar.
Multiplicar. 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 Cru. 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 Pousada. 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 Troca. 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 Sociedade. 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 Oceano. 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 Real. Real. Educado. Educado. Brilho. Brilho. Experimentar. Experimentar. Multiplicar. Multiplicar. Cru. Cru. Pousada. Pousada. Troca. Troca. Sociedade. Sociedade. Oceano. Oceano. Sólido. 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 Animado. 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 Campo. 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 Abaixo. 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 Descobrir. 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 Escravo. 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 Falso. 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 Acidente. Acidente. Acidente.
acidente. Enterrar. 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 Batalha. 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 Sólido. Sólido. Animado. Animado. Campo. Campo. Abaixo. Abaixo. Descobrir. Descobrir. Escravo. Escravo. Falso. Falso. Acidente. Acidente. Enterrar. Enterrar. Batalha. Batalha. Diferente. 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 Imposto. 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 Lidar com. Lidar com. Lidar com. Lidar com. Tal. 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 Horror. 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 Transmissão. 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 Pacote. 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 Salário. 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 Depressivo. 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 Elementar. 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 Diferente. Diferente. Imposto. Imposto. Lidar com. Lidar com.
Tal. Tal. Horror. Horror. Transmissão. Transmissão. Pacote. Pacote. Salário. Salário. Depressivo. Depressivo. Elementar. Elementar. Média. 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 Inseto. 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 Trabalho. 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 Quadra. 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 Retorna. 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 Habilidade. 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 Diminuir. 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 Reveja. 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 De várias. De várias. De várias. De várias. Cidadão. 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 Média. Média. Inseto. Inseto. Trabalho. Trabalho. Quadra. Quadra. Retorna. Retorna. Habilidade. Habilidade. Diminuir. Diminuir. Reveja. Reveja. De várias. De várias. Cidadão. Cidadão. Uniforme.
Uniforme. Uniforme. Uniforme. Ferro. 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 Movimento. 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 Crescer. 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 Grosseiro. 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 Aplique. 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 Acima. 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 Altura. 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 Casamento. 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 Repetir. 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 Uniforme. Uniforme. Ferro. Ferro. Movimento. Movimento. Crescer. Crescer. Grosseiro. Grosseiro. Aplique. Aplique. Acima. Acima. Altura. Altura. Casamento. Casamento. Repetir. Repetir. Em. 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 Júnior. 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 Continuar. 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 Natureza. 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 Natureza.
Respiração. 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 Dor. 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 Derrota. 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 Gesto. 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 Espero. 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 Joalheria. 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 Em. Em. Júnior. Júnior. Continuar. Continuar. Natureza. Natureza. Respiração. Respiração. Dor. Dor. Derrota. Derrota. Gesto. Gesto. Espero. Espero. Joalheria. Joalheria. Informar. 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 Piloto. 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 Língua. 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 Nomear. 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 Tiro. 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 A principal. A principal. A principal. A principal. Guerra. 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 Escalar. Escalar. Escalar.
Escalar. Golpe. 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 Alvorecer. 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 Informar. Informar. Piloto. Piloto. Língua. Língua. Nomear. Nomear. Tiro. Tiro. A principal. A principal. Guerra. Guerra. Escalar. Escalar. Golpe. Golpe. Alvorecer. Alvorecer. Cintura. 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 Em vez. Em vez. Em vez. Em vez. Especial. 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 Estômago. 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 Falta. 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 Ah. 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 Complicado. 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 Hábito. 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 Local. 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 Esforço. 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 Cintura. Cintura. Em vez. Em vez. Especial. Especial.
Estômago. Estômago. Falta. Falta. Ah. Ah. Complicado. Complicado. Hábito. Hábito. Local. Local. Esforço. Esforço. Cruz. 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 Fundição. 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 Ângulo. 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 Carregar. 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 Faculdade. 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 Juiz. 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 Maneira. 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 Pó. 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 Morango. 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 Admitem. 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 Cruz. Cruz. Fundição. Fundição. Ângulo. Ângulo. Carregar. Carregar. Faculdade. Faculdade. Juiz. Juiz. Maneira. Maneira. Pó. Pó. Morango. Morango. Admitem. Admitem. Foco.
Foco. Foco. Foco. Competir. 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 Adormecido. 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 Tesouro. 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 Gritar. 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 Batida. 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 Trilho. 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 Abençoe. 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 Entre. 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 Importante. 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 Foco. Foco. Competir. Competir. Adormecido. Adormecido. Tesouro. Tesouro. Gritar. Gritar. Batida. Batida. Trilho. Trilho. Abençoe. Abençoe. Entre. Entre. Importante. Importante.